Eita só, gente, olha só, gente, muita chuva aqui, a noite todinha chovendo, relampeando, trevoado da Pomba Serena. Olha, tá chovendo agora pedra de gelo, olha. Isso aqui tudo é gelo, ó. Gelo, ó. Pedra de gelo. Já quebrou umas 900 teias já, olha. Olha. Caiu um ali em cima do para-brisa do carro, quebrou o para-brisa do carro e amassou o carro ali, olha. Olha. Pedra de gelo. Olha. Caindo gelo aqui, ó. Olha. Gelo. Frito da Pomba Serena. Pensa no frito, todo me tremendo, todo entrevado aqui.